Essa música contém grandes doses de sarcasmo e ironia. Ao persistirem os sintomas de hate e cancelamento na internet, agende um psiquiatra com urgência. Ah, Nine, estoura essa porra, leque! Patricinha siliconada, ama da rolê na quebrada. Nunca teve emprego na vida, diz que não se importa com nada. Quer colar no baile, foto fumando balão. Rebola e filma pro Insta, bloqueia o pai e o irmão. Essa menina é sinistra, não cola se não tem do bom. É trap, funk ou então nada bom. O esporte dela é rebolar.